Muitos jovens me perguntam assim, Coronel. Ah, o que é que, o que, é que você acha, Tenente, do, do, da PM, do Corpo de Bombeiros? O que é que você acha? E uma coisa que eu costumo falar, e, e eu acredito que o senhor pensa da mesma forma, é que qualquer pessoa que vista uma farda e que saia de casa com a intenção de doar a sua vida, e, e inclusive de, de morrer, se, se preciso for para salvar alguém que ele nem conhece toda pessoa que faz isso ela, ela é digna de respeito eu respeito muito qualquer pessoa que usa uma farda independente se é das suas armadas ou não então exatamente. Tu... quando eu estava na AMAN lá na sessão de liderança nós fizemos estágios para muita gente por exemplo o pessoal da polícia militar de Santa Catarina foi lá várias vezes e oficiais sargentos coronéis fazerem curso conosco fizemos estágio de liderança até para gente de outros países por exemplo pessoal do Equador Equador né? e você pode estar certo do seguinte né? todos nós pensamos de maneira semelhante nós temos polícias militares que são muito adiantadas você pega, Sim. por exemplo a polícia militar de Minas gerais eu fui aluno do Colégio Tiradentes da Polícia Militar de Minas Gerais, tá? Muito boa Polícia Militar de Minas Gerais. Sim. Fui conheço também a Polícia Militar. Fizemos estágio de liderança para os oficiais da Escola do Barro Branco, tá? Polícia Militar de São Paulo. Também gente adiantada. Tem outras. Polícias militares que não têm tantos recursos, mas todos nós pensamos semelhantes, todos nós pensamos semelhantes. Inclusive, eu digo a você: o pessoal das polícias civis também, tá? e o pessoal da Polícia Federal também, a maioria pensa como nós, pensa como nós. E tem muitos militares eu... lá também, né, coronel? Também, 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 sem Com dúvida certeza. alguma. Tá? Coronel, inclusive o senhor falou né, sobre forças de outros países e eu me recordei aqui de uma pergunta que frequentemente me fazem, que é com relação aos cadetes estrangeiros. Né? Nós sabemos que a AMAN ela forma também cadetes de Nações Amigas. Eu queria é perguntar para o senhor, né, que foi, foi instrutor da AMAN por mais de duas décadas, Primeiro lugar, por que a Mãe forma cadetes de outras nacionalidades? E pois qual, é. o que é que nós ganhamos com isso? O que, é que, o que é que as forças armadas do Brasil ganham com isso? Nós ganhamos primeiro, ganhamos amigos. Ganhamos amigos, tá? Porque o trabalho feito pela academia é um trabalho muito bem feito e muito sério. E você conhece bem isso. Então, esse pessoal que vem de fora esse pessoal se torna amigo, amigo da gente, são amigos do Brasil, são amigos do Brasil. Então, gente às vezes chega com muita dificuldade. Por exemplo, vem um camarada lá de um país africano, ele vai ter dificuldade no ensino? Vai, vai ter dificuldade, vai ser necessário acompanhar esse camarada muito de perto e os nossos professores procuram fazer isso não sei se você se lembra do major talvez na sua época Marcelo Araújo lembra desse homem aí? lembro dele pois é esse camarada ele dava aulas especiais para cadetes de outros países né? cadetes que às vezes chega lá sem falar português sem falar português e o Marcelo pegava esses homens aí né? dava aulas especiais para eles no fim de semana à noite tudo mais para que eles pudessem né? é, acompanhar o curso e eles se formavam às vezes não ganham grandes graus mas eles se formavam e você pode estar certo que são todos nossos amigos Com certeza. muitos desses países têm problemas problemas né? uma vez um cadete desses aí veio me falar Coronel, naquelas aulas famosas de é, estágio antidrogas, né? Coronel, lá no meu exército, todo mundo é traficante. Como é que eu vou fazer? Aí eu conversei longamente com ele. Uma das coisas que eu disse a ele foi o seguinte: meu filho, tome cuidado para não matarem você. Não matarem você. Né? Porque se você. É, fizer pé firme, toma cuidado. Vá com calma, vá com calma. Você vai conseguir chegar a um posto mais elevado e você vai conseguir modificar alguma coisa. Tá? Mas tenha calma, porque a sua vida poderá ficar em risco. Então, todas essas coisas a gente vive na academia. Tá? E pois, a gente tem que saber aconselhar essa meninada que vai lá. Com certeza. chineses, norte-americanos, norte-americanos né? que fazem estágios né, de meses lá conosco. Então isso aí também é um bom sinal. Né? Se a Sim, nossa só. escola fosse uma escola fraca, ninguém queria ir para lá. Ninguém quer ser formado numa escola porcaria. O fato de ter gente querendo ir para lá né, é sinal que a nossa aman é uma boa escola. É uma boa show, ok? E da, e da mesma forma, né, Coronel, que nós recebemos cadetes, nós também enviamos cadetes para fazerem estágios. Eu tive a oportunidade, no meu quarto ano, participar de uma competição lá no México. Então, Eu é sei. um intercâmbio entre intercâmbio. países amigos. Intercâmbio. amigos né? Embora a gente nunca mande o camarada para fazer o curso inteiro por lá. Né? A gente não faz isso a gente manda para visitar, para ver como é que é, ficar lá algum tempo, mas não fazer o curso todo. Verdade, porque algumas pessoas, eu percebo, coronel, que elas não entendem a importância geopolítica disso. Geopolítica, elas, usou um bom termo. Elas pensam que a por que, que a gente está formando alguém de outro país? E esse Isso. alguém pode ser meu inimigo lá na frente, mas eu gostei muito da explicação Exatamente. que o senhor deu. Porque Exatamente. esse camarada que a gente está formando, daqui a pouco ele é um comandante de companhia, um, um coronel, um general. E, não né? tenha dúvida. Um político. E você sabe, esse camarada, muitas vezes, vai voltar aqui novamente. Tá? Eu vi militares que fizeram a academia, depois voltaram para fazer a ESAO e fazer a ECM. Né? Com certeza. E sempre de uma maneira muito positiva, gente muito querida e muito amiga nossa. É verdade. São os especialistas em Brasil. Né? Especialistas <laughs> em Brasil. Verdade.